Eu sou Cesaltina da Conceição Lopes Menete, te amo. Sou docente na Faculdade de Veterinária. Nesse momento estou a assumir a direção da Faculdade de Veterinária. Sou casada, tenho 3 filhos. Na altura da independência, nós fomos desafiados para, primeiro, né? Fomos desafiados para podermos dar aulas. Então, fui dar aulas. Depois disso, enquanto isso decorria, né, senti a necessidade de poder estudar. Nessa altura já estava casada, as minhas crianças, a minha filha mais velha ainda era mesmo uma bebê. Lembro-me de várias vezes ter que levá-la à sala de aula quando eu estivesse a dar aulas. Mas fui estudar de qualquer forma. Foi quando abriu a Faculdade de Educação. Então fui fazer o curso de formação de professora. Depois disso, eu achava que era pouco ser professora. Fui fazer o curso de veterinária. Quando terminei o curso de veterinária, concorri para docente na Faculdade de Veterinária. E lá fui. Consegui ser contratada como docente na faculdade. Enquanto docente na faculdade, eu tive que ir fazer mestrado. Estando na universidade, achava que licenciatura não era o suficiente. Aliás, era essa a recomendação. Então saímos para a formação, fui estudar na África do Sul, no momento que as minhas meninas ainda eram pequenas e precisavam de mim. Tinha alguma dor por isso, mas no fim percebi que até elas cresceram. Quando eu volto do mestrado, passados 2 anos, estando na universidade, achei que devia continuar os meus estudos. Fui procurando até que depois consegui sair. Fiquei por 3 anos no Brasil para a formação a nível de doutoramento. Exatamente. E depois terminei o doutoramento e voltei para a universidade, obviamente, né? Aí fui fazendo outras atividades aqui dentro. Fiz parte de várias comissões, aprendi muito. Depois disso, passei para a direção científica. Na direção científica também tratava assuntos de docentes, desde processos de promoção, progressão, processos de preparação das provas públicas para professor catedrático. Fiz parte das comissões que preparavam as conferências científicas aqui na UEM. Fiz parte de comissões que tratavam também da preparação da gala científica na UEM. Aprendi muito. E foi na direção científica onde eu coordenei também a comissão que desenhou o atual regulamento da carreira docente. Os ingredientes, ao longo do meu percurso, uma das coisas que eu priorizei era aprender. Aprender, aprender, aprender sempre. Felizmente fui trabalhando com pessoas que me permitiram aprender. Para mim, ser diretora da Faculdade de Veterinária é um desafio muito grande. Mas é também um aprendizado, porque a minha faculdade é uma faculdade até certo ponto grande e nós temos de ser capazes de poder garantir que tudo aconteça de modo a garantir que os nossos estudantes sejam devidamente formados. E esse é o grande contributo que nós na faculdade estamos a tentar fazer para a Faculdade de Veterinária. Nós, como mulheres, temos que ser necessariamente educadoras. E nós podemos ser educadoras através do bom exemplo que nós passamos às outras mulheres, principalmente às mais jovens. Temos que ser educadoras, temos que dar bons exemplos, temos que ser tolerantes, temos que ser humildes. Eu gosto da palavra humildade. Temos que ser humildes e temos que ser tolerantes e temos que ser pacientes. Universidade Eduardo Mondlane. Educação, excelência e inovação.